Bom dia ouvintes da DBC. É um prazer novamente estar conversando com vocês e mais uma vez agradeço a oportunidade de divulgar as nossas ações. Realmente estamos fazendo hoje, dia 26, quinta-feira, às 17 horas, uma palestra, um ensinamento sobre como diferenciar a vitrine de sua loja. É realmente, acho que uma das atividade muito importante de todo lojista, que é a forma mais correta que ele deve fazer para divulgar, para promover, para embelezar a sua loja aos olhos do consumidor. É, uma vez que as vitrines são importantes para os consumidores, para os lojistas, devido você expor um produto atrai aquele cliente para dentro da loja, de repente ele nem acaba comprando o produto da vitrine, e sim algum produto da loja. Não, eu acho que realmente a distribuição dos produtos na loja de forma diferenciada é um dos grandes segredos de venda. Realmente, acho que essa palestra já vem tendo aí, nós temos feito ela por volta de 2 vezes ao ano, tem tido sucesso porque os comerciantes sabem da importância de promover e divulgar seus produtos, desde que os seus funcionários tenham um treinamento adequado para isso. Até pesquisas mostram que a vitrine bem exposta atrai o consumidor. Mas isso na realidade é uma primeira impressão, é uma forma de divulgar. Eu acho que essa disposição, divulgação de produtos dentro da loja, realmente ela ajuda aí 50% nas vendas. E Neto, a palestra acontece hoje, quem pode participar? Pode participar todos os comerciantes, seus funcionários, enfim, está aberta a toda a comunidade são carlense. Ela vai ser a partir das 19 horas. Tem um custo simbólico de R$ 15 por participante. Jornal DBC Web.